Sai logo daí. Eu quero uma pinga. É desse jeito que você chega? Aqui no Rio Grande não é assim. Toma tua pinga. Sai fora daqui, guri. Tá muito boa não, mas... Vou ter que te matar, infelizmente. Cara, isso aqui, ó. Vou morrer, tchê. Ya, Rao-san. しばらくですね。お元気ですか？はい、元気です。どうぞ、こちらへ。Esse bar agora tá uma bodega. Qualquer um vem aqui, quer tomar cachaça aqui. Esse bar é meu, ninguém pode ficar aqui. A primeira coisa é o cara fazer o negócio que você fez aqui. Isso eu não perdoei. Agora é o seu fim. Já era. Meu fim? Só será meu fim quando começar o início do meu fim. Deixa eu falar. Você. O seu fim está próximo agora. Se não. Você não morrer agora, você vai morrer depois. Mas deixa início... eu falar. O negócio não é esse. Volta aqui. Ou você volta aqui, eu vou quebrar toda a tua cara. Mas se for assim, eu nunca voltarei. Mas se eu for voltar, eu voltarei agora. Você não fala nada com nada. Você já Tome disse tudo o que você tinha que dizer pra mim. Eu não quero saber. Você sabe que eu não sei. O que você quer saber? Escuta aqui. Não é a última vez que eu vou falar com você. Fala aqui. Ou você sai agora desse estabelecimento comercial. Só eu sairei daqui quando eu for entrar de novo. Retire-se. Não. Sabe o que eu acho? Eu acho que você devia parar com essa merda, seu filho de uma desgraça. Porque você é um imbecil inútil que não serve pra nada, seu desgraçado imbecil inútil. Eu vou te matar um dia, mas não será hoje, porque amanhã eu não teria o que fazer para fazer hoje. Porque se ontem fosse hoje, o que seria de amanhã? Você entende o que eu compreendo? Não. Porque você é um desgraçado, inútil, imprestável, infeliz, cabriocárico e filho de uma prostituta larruda. E acho que é só isso, mas você é um rapaz da hora. Sai logo daí. Eu quero uma pinga. É desse jeito que você chega? Aqui no Rio Grande não é assim. Toma tua pinga. Sai fora daqui, guri. Tá muito boa não, mas... Vou ter que te matar, infelizmente. Cara, isso aqui, ó. Vou morrer, tchê. Se você acha que eu vou me derrubar, eu não vou me derrubar. Porque você não pode me derrubar. Só que agora você vai sair do meu bar! いやラオさん、しばらくですね。お元気ですか？はい、元気です。どうぞ、こちらへ。Esse bar agora tá uma bodega. Qualquer um vem aqui, quer tomar cachaça aqui. Esse bar é meu, ninguém pode ficar aqui. A primeira coisa é o cara fazer o negócio que você fez aqui. Isso eu não perdoei. Agora é o seu fim. Já era. Meu fim? Só será meu fim quando começar o início do meu fim. Deixa eu falar. Você. O seu fim está próximo agora. Se não. Você não morrer agora, você vai morrer depois. Mas deixa início... eu falar. O negócio não é esse. Volta aqui. Ou você volta aqui, eu vou quebrar toda a tua cara. Mas se for assim, eu nunca voltarei. Mas se eu for voltar, eu voltarei agora. Você não fala nada com nada.
Você já tome disse tudo o que você tinha que dizer pra mim. Eu não quero saber. Você sabe o que eu não sei. O que você quer saber? Escuta aqui. Não é a última vez que eu vou falar com você. Fala aqui. Ou você sai agora desse estabelecimento comercial. Só sairei daqui quando eu for entrar de novo. Retire-se. Não. Sabe o que eu acho? Eu acho que você devia parar com essa merda, seu filho de uma desgraça. Porque você é um imbecil inútil que não serve pra nada, seu desgraçado imbecil inútil. Eu vou te matar um dia, mas não será hoje, porque amanhã eu não teria o que fazer para fazer hoje. Porque se ontem fosse hoje, o que seria de amanhã? Você entende o que eu compreendo? Não. Porque você é um desgraçado, inútil, imprestável, infeliz, cabriocárico e filho de uma prostituta laruda. E acho que é só isso, mas você é um rapaz da hora. Sai logo daí! Eu quero uma pinga.